Olá, bom dia. É a primeira vez que venho aqui às jornadas do SIAC, portanto é com muito prazer que aqui estou. E como jornadas de trabalho, eu não preparei nada, não preparei nenhuma coisa para visualizarmos, mas tinha trazido aqui uns quantos quilos de livros que se calhar podia pôr a circular, senão ninguém se vai levantar para ficar vê-los. Já que eles são tantos. Sim, se calhar começamos por um lado e depois. Exato. Pronto, são essencialmente livros das exposições de fotografia sobre a qual eu me estou a debruçar, e um deles é um livro só de história da fotografia, onde surge um capítulo importante. Pronto, então pensei trazer-vos as imagens mais nos livros e o texto. Vou debitá-lo assim um bocadinho para não me perder, mas depois acho que temos a oportunidade de falar melhor sobre as coisas, não é? Pronto, então o título da minha comunicação é uma abordagem ao estudo da fotografia do privado, que é o tema da minha investigação de doutoramento. E então começava assim: vivemos atualmente numa sociedade de comunicação mediada, onde a imagem, assumindo a sua ubiquidade, conquistou uma função performativa nas nossas ações, comportamentos e crenças, e na qual a experiência visiva do mundo se vai substituindo à experiência vivida. A investigação que levamos a cabo emerge num contexto de euforia imagética e procura ordenar um território visual e informativo que, apesar de amplamente disseminado numa variedade de géneros e subgéneros, de práticas e usos em contextos diversos, carece de uma teorização que permita a sua compreensão enquanto prática social e fenómeno cultural em ascensão. O estatuto artístico, hoje sobejamente reconhecido à fotografia, não obsta a sua prática generalizada por parte de fotógrafos amadores ou meros utilizadores. Meros utilizadores que, neste caso, somos todos nós, não é? Da tecnologia fotográfica, já desde há algum tempo. Conferindo-lhe um caráter ambivalente no que toca à sua produção e recepção. O objetivo da presente investigação é contribuir para o desenvolvimento do campo de estudo da fotografia, nomeadamente a fotografia do privado, género de baixa qualidade, parcas preocupações estéticas, mas de grande valor afetivo, e que foi durante muito tempo excluído da produção teórica e crítica sobre a fotografia. Apesar desta pesquisa teórica se ter intensificado nas últimas décadas, sobretudo a partir da década de 70, um dos aspectos que caracterizam os estudos fotográficos são a sua juventude. E, portanto, consideramos os estudos fotográficos uma disciplina ainda um bocadinho jovem, e como tal, tem algumas áreas lacunares ainda para desenvolver, uma das quais a fotografia do privado. Tratando-se do elemento central da nossa investigação, procuramos clarificá-la e distingui-la dos géneros afins, usando uma abordagem sociológica consoante Pierre Bourdieu, de que aqui damos brevemente conta. Desde logo, esta tarefa se apresenta mais fácil através da negação. Não se tratando de fotografia com pretensões artísticas, não se inclui, por isso, na grande categoria da fotografia artística, em que todos identificamos os géneros da paisagem, do retrato, da arquitetura, entre outros. E não sendo praticada por profissionais, afasta-se também de práticas com índole menos estética, como fotojornalismo ou fotografia publicitária, mas ainda com pendor autoral. Os dispositivos tecnológicos utilizados são geralmente algo rudimentares, servindo o propósito de uma utilização empírica e de um baixo custo, o que em certa medida condiciona os resultados em termos de qualidade das imagens. Em termos de objeto, a fotografia do privado apresenta afinidades com a fotografia de família, muito embora não se confine a esta. De acordo com Patricia Holland, "The evolution of private photography has indeed been family-based, but that link is historically contingent, not, as is often assumed, the consequence of a natural necessity." O género em estudo apresenta ainda afinidades com a fotografia popular, vernacular, a fotografia instantânea ou snapshot. Assim, vejamos. A fotografia de família foca maioritariamente as fases de crescimento, as alterações de parentesco, dos elementos do agregado.
e foi até finais do século XIX realizada em estúdio, né? Já que ainda não havia disponibilização da tecnologia fotográfica. A fotografia popular é praticada por uma classe média e estende-se para além dos limites da casa à fotografia de viagens e turismo, servindo os fins desta classe social e dando origem a uma estética própria, a estética popular, que geralmente se opõe à erudita, da fotografia artística. A fotografia vernacular é a que, dentro dos géneros afins, se apresenta como mais problemática, considerada por muitos autores como inerentemente paradoxal. Esta é muitas vezes orientada pelas leis do comércio, subvertendo as determinações a que estamos habituados e colocando, por vezes, a legibilidade à frente da estética. Temos um dos catálogos que está a circular, que é o Forget Me Not, organizado pelo Jeffrey Batchen, que é precisamente com objetos de fotografia vernacular, muitos deles que são parte da coleção do próprio investigador, e de facto acho bastante interessante, convido-vos a darem uma espetadela, porque pronto, conhecemos os objetos, já todos vimos, mas realmente são uma coisa que tem muito interesse. Portanto, como eu dizia, colocando a legibilidade à frente da estética. Aqui englobam-se uma multiplicidade de outros subgéneros, como os álbuns, os postais, as fotografias que vão adornar a porta do frigorífico ou as lareiras, e toda uma vasta gama de aplicações de objetos fotográficos que vão desde a joalharia aos objetos de uso quotidiano. Muito, muito desenvolvidos no período vitoriano e agora, hoje em dia, outra vez a serem repegados, não é? Aqueles cubos com as fotografias, as canecas, todas essas coisas que tiveram uma época auge e depois deixaram de ser feitos pela sua vulgaridade, agora voltam outra vez a ser, o que é curioso, não é? Este género vernacular remonta ao surgimento dos daguerreótipos, enquanto o snapshot remonta ao surgimento das primeiras Kodak, Brownie número 1, e deve a sua designação a um tipo de caça furtiva em que os tiros, shots, são disparados sem um propósito específico, tomando-lhe de empréstimo o caráter espontâneo. O snapshot traduz-se normalmente em fotografias tiradas por fotógrafos amadores, com dispositivos fotográficos rudimentares, previsíveis, de conteúdo estereotipado e conservadoras no estilo. O seu aspecto mais peculiar reside simultaneamente na sua baixa qualidade estética e elevada capacidade de comoção, e o seu poder e interesse ultrapassa a esfera do sujeito representado, bem como o respectivo agregado. Apesar dos retratos tirados em estúdio e que incluímos no género da fotografia de família terem consistido um importante marco na formação da imagem de si, já que muitas vezes este era a primeira confrontação do próprio sujeito com a sua imagem, na altura os espelhos ainda não eram assim tão abundantes, estes retratos de estúdio revelam-nos ainda muito pouco sobre o caráter privado patente no género que designamos com o mesmo nome. Assim, consideramos por isso que o surgimento da fotografia do privado só aconteceu de facto com a disponibilização da tecnologia fotográfica às massas, o que ocorreu em 1888 nos Estados Unidos e em 1919, se falarmos no caso português. Duravante, os registros fotográficos sofreram uma profunda alteração a par da própria noção do doméstico, que teve um grande desenvolvimento no Reino Unido, no designado período vitoriano. A mudança de paradigmas segundo o qual se passou a encarar a domesticidade veio dar visibilidade a certos momentos e atividades que antes eram tidas como deveres, passando a ser vistas como presenteiras e fazendo parte do Charmed Circle of Home, e como tal dignas de registro. É, portanto, a partir deste momento que se pode começar a falar de uma estética do privado. Em jeito de breve apanhado, os géneros aqui apresentados atravessam os seus limites num território comum, que designamos de fotografia do privado, o que se distingue por surgir do quotidiano para ser integrado no quotidiano independentemente do seu autor. Mas, se por um lado identificamos como traço fundamental o facto de a fotografia do privado surgir do quotidiano para ser integrada no quotidiano, recentemente o seu contexto de recepção tem vindo a ser alterado. Por volta dos anos 60, né, já não é tão recente assim, começou a surgir nos Estados Unidos o interesse por práticas fotográficas que se configuravam como marginais. Este período marca uma inversão de tendências, passando estas práticas a serem objeto de interesse por parte dos próprios fotógrafos, que identificam desde logo uma estética e começam também, de alguma forma,
a tentar encená-la, a tentar recriá-la, como é o caso do Walker Evans, do Jacques-Henri Lartigue, da Nan Golding, entre outros, não é? Dos críticos e dos historiadores, que também começam a ter então um interesse nestes géneros e que começam finalmente a incluir o género nos seus compêndios sobre fotografia, precisamente a publicação do Beaumont New Hall, que é que traz o primeiro artigo, o primeiro capítulo dedicado a estas práticas e é intitulado Instant Vision. Esta edição está datada de 1982, portanto, nesta altura é que começa realmente a fazer-se alguma referência. E também por parte dos curadores que começam um bocadinho mais tarde, a partir de 1991, a organizar exposições incluindo fotografias anónimas, normalmente provenientes de coleções particulares. E é sobre esta última que o nosso estudo incide na fase de análise de conteúdo. De uma lista de 12 exposições que consideramos de relevo... E gostamos de tempo? Temos mais 5 minutos. Ok. Selecionámos 4 para o nosso caso de estudo. Snapshot de Photography of Everyday Life, do San Francisco MoMA, de 1998, marcou o início da vaga de interesse pelo snapshot enquanto artefacto cultural. Other Pictures, Vernacular Pictures from the Thomas Walker Collection, no Met, em 2000, e The Art of the American Snapshot, na National Gallery, em 2007. Um caso português de uma exposição que esteve agora no final do ano no Núcleo Fotográfico do Arquivo Municipal de Lisboa, da Ana Maria Holstein Beck e os seus álbuns de família. Estas exposições, sobretudo as 3 primeiras, têm em comum o facto de tentarem trazer o snapshot para o campo da arte, mas abordando-o de forma distinta. A exposição do MoMA procura encontrar no snapshot o eco de uma estética fotográfica, entretanto adotada pelos vários artistas, marcada por uma certa dominante nostálgica, que é muitas vezes incontornável quando estamos a falar deste género. Na exposição do MET, procuraram evitar o discurso assente na nostalgia e basearam a seleção das imagens em critérios assumidamente de gosto por parte do colecionador. A exposição da National Gallery tenta traçar, através da seleção de algumas fotografias da coleção de Robert E. Jackson, aquilo que consideraram ser uma forma de arte popular, especificamente americana. Portanto, esta é que tenta trazer mais claramente o snapshot para o campo da arte. No caso da exposição patente no Arquivo Fotográfico em Lisboa, uma vez que aquilo é um arquivo, não é um museu, as preocupações foram outras. A coleção foi doada, são cerca de 11 álbuns e, portanto, os critérios foram outros e as imagens são cerca de 120 de um total de 6 mil fotografias, portanto, também é bastante considerável. A fase de investigação que nos encontramos agora e nas próximas semanas, meses, talvez, é de análise detalhada dos catálogos destas exposições, dada a impossibilidade de as termos visitado, tendo em vista encontrar diretrizes comuns nas 4 exposições e nos discursos produzidos para e a pretexto delas. Como refere Nancy Martha West, num dos livros também que está a circular do Now is Then, numa exposição no New York Museum, despite their differences, those written texts, poetry, fiction, critical essays, curatorial introductions, websites and blogs share such a similar set of characteristics that they now constitute a discourse. And like all discourses, this one encodes a variety of concerns that converge in distinct narrative impulses. Pretende-se que o culminar desta fase de trabalho leve, portanto, à criação de um quadro de referência do qual se procederá posteriormente à elaboração de uma teorização que tem como fim promover a mediação da fotografia enquanto prática social do foro privado e fenómeno cultural do domínio público. Uma vez que após quase 2 décadas sobre as primeiras exposições deste género, a transição destas imagens da esfera do privado para contextos públicos continua a gerar polémica e a fazer-nos questionar se esta aparente discrepância nas abordagens curatoriais não será, enfim, a prova de que não existe uma abordagem possível, pelo menos não apenas uma.